Boa noite, cidadãos brasileiros. Eu tô aqui só para falar do caso da enfermeira. Não me lembro o nome dela, acho que é Camila. Mas eu só queria dizer, mesmo que eu sei que esse vídeo não vai ajudar os animais. Não vai ajudar os animais que eu vou dizer aqui. Mas pelo menos eu tô dizendo o que eu acho dela. Eu acho que eu acredito que a minha opinião seja muito importante. Eu só queria dizer que a enfermeira é uma puta. Uma puta. O que é que tá me olhando também? É uma puta, sim. Ela deveria ser pendurada na rua, no sol. Ó, tem um animal aqui, por isso eu gosto de animais. Eu gosto de animais. Então, seguinte. Ela deveria ser pendurada na rua, no sol quente. E as pessoas deveriam ir cortando, passando ali, quem passe por ela, passe uma gilete assim, vai cortando a pele dela aos poucos. E vai jogando um pouco de álcool assim, e deixa ela no sol ali esquentando. Aí às vezes vai lá, pega a gilete, corta entre a unha e a pele. Corta o olho, deixa ela sangrando no sol. Ela deveria ser... E tomara que ela veja esse vídeo e ela saiba que eu penso isso. Eu gostaria muito que acontecesse isso com ela. E eu não sou do mal, eu apenas faço... eu não faço nada também, meu. Se fuder todo mundo. Mas eu só queria dizer a minha parte. Tô vendo um Silvio Santos bem pegado também. Tá, pessoal? Grande abraço aí. E o meu gato vai dar tchau aí também.